Recentemente, na rua, pediram para assinar uma iniciativa europeia para melhorar a proteção dos animais na União Europeia. Os organizadores explicaram-me que, se recebessem suficientes assinaturas, a Comissão Europeia seria obrigada a debater esta questão. É verdade? Sim, desde 1 de abril de 2012, a iniciativa dos novos cidadãos europeus permite que se envolvam mais no processo legislativo da União Europeia. Podem mesmo propor uma legislação específica. Para começar, as partes interessadas têm de organizar um comitê especial. O comitê tem de ser integrado pelo menos por 7 pessoas em idade de votar nas eleições do Parlamento Europeu e viver em 7 países diferentes. O comitê age como organizador oficial da iniciativa, que se pretende registar no website específico da Comissão Europeia. A Comissão tem então 2 meses para verificar e sugerir uma data, ver se o assunto está apresentado corretamente e se a matéria do foro de competências da União Europeia e, finalmente, validar o registro. Depois do procedimento completado, o Comitê começa a reunir as declarações de apoio dos cidadãos europeus. Os depoimentos podem ser recolhidos em papel ou eletronicamente. A iniciativa tem de ser apoiada pelo menos por 1 milhão de europeus dos diferentes 7 Estados-membros. It has 1 year to do so, and the statements can be collected either on paper or electronically. The initiative has to be supported by at least 1 million European citizens coming from at least 7 different EU member states. Uma vez que as autoridades competentes certifiquem os depoimentos, a iniciativa pode ser submetida à consideração da Comissão Europeia. Finalmente, nos 3 meses seguintes à submissão da iniciativa, os organizadores têm a oportunidade de apresentar a iniciativa numa sessão pública do Parlamento Europeu. A seguir, a Comissão Europeia adota uma resposta formal, profere a adoção do ato consequente à iniciativa ou as razões para nada se fazer se for caso disso. Para mais informação, pode visitar o site Iniciativa dos Cidadãos Europeus. For further information, you can consult the website of the European Citizens Initiative at ec.europa.eu/citizens-initiative. Se também quiser colocar uma questão, faça-o através do nosso site.